Advertência. Edgardo Vega, o personagem central dessa história, existe de fato. Reside em Montreal com um nome diferente. Um nome saxão que também não é Thomas Bernhard. Ele me contou suas opiniões com muito mais ênfase e crueza do que pus no livro. Optei por suavizar os pontos de vista que poderiam escandalizar os leitores. Até porque eu achava que era a coisa mais cruel e desumana do mundo saber que havia centenas de países no planeta e eu acabei nascendo logo no pior de todos, no mais estúpido, o mais criminoso. Eu nunca vou aceitar, Moya. É assim que Horácio Castellanos Moya, um autor nascido em Honduras e criado em San Salvador, na América Central, inicia sua novela Asco, ou como está aqui no subtítulo, Thomas Bernhard em San Salvador. Lá no pós-fácil ele vai nos contar, então, que esse livro ele começou com a proposta de ser um exercício de escrita, imitando esse autor austríaco que tece diversas críticas aos países em que viveu. E aqui o que a gente tem, basicamente, é esse Vega chegando, ele tá num bar, e ele recebe o Moya, sim, o autor, ali no bar, para poder conversar. Então ele explica pra gente que aquele bar é um dos poucos lugares que ele tolera em São Salvador. Afinal de contas, Moya, como você pode estar em um lugar tão horroroso? Ele se questiona várias vezes. E a gente tem nesse grande monólogo repetições, retornos a assuntos já discutidos antes. A gente tem algumas partículas de Dias Vega, que são as únicas intervenções do Moya no texto, já que trata-se realmente de um monólogo, né? Essas intervenções, junto com a advertência, são os únicos momentos em que a gente enxerga um pouco do Moya ali. E aí é muito louco, porque ele fala, né? Essa raça tem vocação para cupim. Essa raça tem vocação, essa raça fede, principalmente os políticos, os policiais, que tem tantas mortes, tem tantos corpos em cima deles, que eles acabam fedendo como podres, né? É um processo de putrificação. E é muito interessante porque a gente, o título do livro chama Asco, as histórias que ele conta são tem esse intuito de causar asco, o jeito que ele fala é quase um livro sem pontuação, por exemplo, né? As frases não se terminam, são frases hiper longas, tem horas que você precisa dar uma respirada. Eu queria ver até esse livrinho aqui num teatro. Tudo que ele tem de curto, ele tem também de intenso e com muita informação, sabe? Em poucas linhas, muita informação, muito detalhe, muita reclamação e tal, e muita nojeira, porque também tem a ver com esse estado de putrificação, porque se você tá falando sobre todas as coisas negativas da humanidade, o que vai sair dali é justamente o cheiro de podre. O que vai sair dali é justamente toda o biológico de um corpo morto, sendo comido por larvas, sendo pensado, né? Negociando pelo tempo, sendo comido pelo tempo, e assim vai. Então, por isso que também causa asco, inclusive ânsia de vômito, sabe? E o que acontece? Esse Vega, ele mora no Canadá há muitos anos, em Montreal, como diz aqui na advertência, e ele só retorna ao país porque a mãe colocou uma cláusula ali na herança de que ele só seria um dos beneficiários se ele viesse para o seu enterro. Então ele vai a contragosto, fica também a contragosto hospedado na casa do irmão, pelo menos por um tempo, porque logo ele se chateia e sai de lá e vai para um hotel. E ele tá louco para que logo as coisas se resolvam, para que ele possa ir embora. Ele diz que mesmo que a casa não se venda, quando ele estiver lá ele vai embora, e mesmo que o irmão enrole para dar o dinheiro para ele da parte que lhe cabe, não tem problema. Ele não suporta ficar nesse país. Então, o que tem de mais interessante nesse livro, para mim, é a advertência. Porque quando o autor faz essa advertência, ele quer mudar o contrato que a gente tem com ele como leitor. O pacto de leitor que a gente tem, a princípio, é de que isso aqui é uma ficção. Quando ele coloca essa advertência, ele quer levar a gente a um erro. Ele quer nos induzir a acreditar que esse personagem existe. Eu, pessoalmente, acredito que não. Mas não existe uma interpretação correta disso. Eu acho que é só uma provocação que o autor faz pra gente. Porque por mais asqueroso, e eu sinto utilizando esse nome do título aqui pra falar a respeito, que seja o protagonista, ainda assim a gente consegue reconhecer partículas desse discurso
de uma forma muito peculiar, muito familiar pra gente, principalmente no momento que a gente vive hoje, por exemplo, de polarização política. Então aqui a gente vai ter basicamente um sentimento de vira-latismo desse interlocutor e que o tempo todo vai estar referenciando questões políticas que são muito comuns na América Latina, que nos unem como povos latino-americanos, como, por exemplo, a presença de militares de forma excessiva no governo e a deferência que parte da população tem a essa classe militar. Mas não se enganem, porque o Vega não é nada de esquerda. Pelo contrário, ele é um professor de história da arte que se diz nem de esquerda nem de direita, e a gente sabe o que significa isso. Quem não é nada tá com quem tá no poder, então é de direita. E a gente vê ele muitas vezes também criticando os comunistas. Então ninguém passa impune por esse pente fino que o Vega nos faz, né, ali do país São Salvador. E pra piorar, nem a comida local passa impune, nem o futebol local passa impune, sequer a cerveja local passa impune. E é essa abrangência da crítica que o nosso narrador faz que incomodou muita gente. Então também nesse pós-fácil aqui apresentado pelo autor, que foi colocado, se não me engano, na quarta edição, ele também conta que a mãe dele ligou pra ele uma vez, dizendo que ele estava recebendo ameaças de morte por causa dessa novela. E ele acabou, então, fazendo com que a arte alimentasse a vida. Porque se na ficção era o Vega que não queria retornar ali a San Salvador, o Modi acabou proibido de voltar, com medo de ser, de fato, violentado por uma dessas pessoas, ou ainda por alguém que não tivesse necessariamente feito a ameaça, mas que tivesse disposto a cumpri-la. E aí tem algumas coisas, eu acho que o que mais pode causar um reboliço aí, um negocinho no seu estômago, é a similaridade com algumas questões brasileiras, inclusive, né? Ele fica falando primeiro sobre que a principal característica dos povos ignorantes é considerar o seu miasma o melhor do mundo. Ou seja, tudo que a gente produz é melhor. Mas, ao mesmo tempo, a gente produz e não fica pra gente, né? E ele também brinca com isso. Ao mesmo tempo, também, é aquela coisa... só eu posso falar mal da minha mãe, sabe? Ninguém mais pode falar. Porque o que meu país faz é ótimo, mas... se eu puder, eu só vou consumir a arte americana. Se eu puder, eu só vou consumir a comida do exterior. Se eu puder, eu só vou ter cultura. A cultura só vai ser válida se for de outro país. Porque é o que a Bárbara falou, né? É a síndrome do vira-lata. E é também um povo que não quer saber de história. E as faculdades começaram a tirar as aulas de história de suas disciplinas, assim. E aí, enfim, interessante essa questão, porque de fato a gente tem passado por um processo, sobretudo com esse ser animalesco no poder, né? A gente tem passado por esse processo de descaracterizar a história, de não entender golpe como golpe, de não entender ditadura como ditadura, de não querer ensinar, não poder ensinar a história como história, porque também parece... não digo o que é, mas parece que ninguém está interessado. E aí ele fala, né, que esse povo que não se interessa pela própria história só poderia ter este país degradante, né? Só poderia ter este lugar onde todos fedem, onde ninguém presta, onde nada é bom. E de que centenas de países foi escolher bem este para ele nascer, sabe? Claro, tudo aqui levado para um extremo que é para causar esse asco mesmo. Também tem um pós-fácil da Adriana Lunardi que eu achei, de modo geral, um pouco estranho, porque ela não comenta aqui, por exemplo, a questão da tentativa de desconstrução do pacto de leitura, que para mim ela é muito evidente, talvez porque me lembra bastante o livro... A Casa dos Budas Ditosos, do João Baldo Ribeiro. Tem a mesma coisa ali. Ele diz que ele recebeu as fitas com aquela história. E aí ele conta uma história asquerosa em muitos aspectos. E ele tá jogando com a gente, né? Aqui, eu separei um trechinho do pós-fácil que talvez seja a parte que eu acho que, de fato, tem algo extra que pode nos acrescentar à leitura, que é o seguinte... Sem a intenção de desmontar o brinquedo,
para ver de que modo foi feito, é preciso lembrar que desde a Odisseia, o tema do regresso é tratado como uma longa jornada de reconciliação. Aquele que volta em nossa cultura está reencenando a parábola do filho pródigo, que reconhece o seu erro e se arrepende de haver abandonado a casa paterna. Contrariando a longa tradição literária, o retorno de Vega, segundo ele, só serviu para confirmar o acerto de ter ido embora quase 2 décadas antes. Tudo é repulsivo nesse país, afirma, a começar pela cerveja servida no bar. E é muito interessante, de fato, quando ela comenta isso, porque quando a gente começa a se lembrar, por mais que outros personagens tenham esse sentimento de vira-latismo, e por mais que, como latino-americanos, a gente acabe lendo muitas histórias de migração ou imigração que tem muito a ver com novas oportunidades, ainda que essas novas oportunidades sejam encontradas no exterior, a gente costuma muito ver que há também um lado bom do retorno, que sejam os reencontros. Mas aqui, por exemplo, ele detesta o irmão e aquelas muitas TVs ligadas e a ausência de livros. Esse também é um narrador que se coloca numa elite intelectual e olha de cima para outras pessoas. Então, para ele, o fato de estar num país latino-americano que consome pouca literatura faz daquele país horroroso, que o assistir televisão é algo que degrada. E por mais que a gente possa encontrar críticas a esses fatores, evidentemente, elas não são tão puristas, né? E a inversão, o não acesso a novas tecnologias, o não uso de novos meios de comunicação, também pode facilmente ser criticado, né? Por outro ponto de vista. Então é muito interessante o diálogo que ele constrói aqui e o quão facilmente eu acho que a gente se reconhece e reconhece alguns pares nossos nessa fala do Vega. Por último, e não menos importante, eu acho que existe uma questão que, é claro, a gente, no pós-fácil, né, ela até fala assim, em Vega está o sussurro de Horácio Castellanos Moya, que é o escritor que o Moya levou em consideração, e em Moya, o que escuta, que é o personagem Moya, estão os ouvidos do leitor. Todos cúmplices de uma mesma experiência literária. Eu acho que a ideia aqui é também a gente ter um senso crítico para entender que essa síndrome do vira-lata que ele tem, de que absolutamente nada no país dele presta, a gente também pode ter essa tendência, e além da gente ter essa tendência, tem a ver com tudo que ele tá negando e falando mal. O próprio fato dele falar, por exemplo, que ele tá na casa do irmão dele, que toda a família só quer consumir televisão, só quer consumir esses programas de assassinato ou de fofoca de celebridades, ou então de que nenhuma literatura no lugar presta. Aliás, quando ele fala com o Moya, ele, né, uma hora o Moya também escreve, ele fala, nada que você escreve é bom, Moya, porque você escreve aqui, porque nada que sair daqui vai ser bom, você pode querer ser bom à vontade, você nunca vai conseguir. Então, justamente, essa síndrome do vira-lata que ele fala, a gente bate o tempo todo nela, nesse lugar de que tudo vai ser sempre negativo, porque o que vem de fora é melhor. Ou seja, ele entra em contradição como qualquer pessoa que só sabe criticar e negativar alguma coisa, né? A partir do momento que eu estou dizendo que o que presta é só o que tá lá fora, não tem muito pra onde fugir, né? Então eu também, como que eu critico a pessoa a consumir coisas de fora se eu mesma estou dizendo em 150 páginas que tudo que há de ruim no mundo vem daqui, né? É interessante e eu acho que essa incongruência é legal do livro. Esse também é um dos motivos de causar asco, sobretudo se você se identifica com algumas dessas colocações. Sobretudo por ser brasileiro, e é uma parada bem latina mesmo, né? Essa síndrome que a gente tem, essa questão que a gente tem de se entender enquanto um lugar que foi que foi uma colônia e que foi colocado como um produto dos colonizadores e que tem essa mistura tão grande que aí ele fala uma hora, né? Nenhuma guerra civil, nem milhões de mortes serão o suficiente pra gente entender que tá tudo errado. Então, o que a gente pode fazer a partir disso, né? A não ser reclamar, você tá no bar e reclamar da cerveja à literatura local. Enfim. Esse aqui, então, é mais um livro da coleção Outra Língua, que é uma coleção da Rocco, que já não tá mais aí produzindo novos livros, mas que você encontra facilmente na Amazon e em livrarias físicas. Esse livro aqui tem tradução do Antônio Chercheneschi e é bem curtinho, valeu a pena ler para conhecer um pouco da literatura hondurenha.
E aí eu vou pedir pra Tati, já que o próximo vídeo sai lá no canal dela. Esse desafio tem me surpreendido profundamente, sobretudo porque eu tenho lido, né? A gente tem lido aqui junto com vocês uma série de autores que eu não tinha contato anteriormente, né? Com raríssimas exceções, por exemplo, o Alejandro Zambra, que foi o nosso livro de fevereiro, que a gente deu uma roubadinha porque a gente, de fato, gostava muito do Zambra, né? Que foi Chile em fevereiro. E também fez com que eu lesse esses autores pela primeira vez e quisesse ler outras obras, como foi o caso da Pilar Quintana quando a gente leu A Cachorra, né, no mês da Colômbia. O nosso próximo país vai ser México, né? E aí no México a gente também deu uma roubada, porque somos bem, assim, apaixonadas por Juan Rulfo, né? Já tem um vídeo lá no Valer um Livro do Juan Rulfo, que é O Chão em Chamas. Outro livro bem conhecido dele é Pedro Páramo, que talvez seja mais conhecido do Juan Rulfo, que é, olha, eu detesto fazer esses paralelos, mas é o Gabriel García Márquez do México, assim. Às vezes eu acho ele até melhor que o Gabo, inclusive, vocês me perdoem, eu gosto muito do Juan Rulfo, é o Guimarães Rosa do México, sei lá. E aí a gente vai ler, então, O Galo de Ouro, por quê? Porque a gente já tinha lido Chama em Chamas para outros projetos no Valer um Livro, a gente já tinha lido Pedro Páramo para outros projetos do Medo e Barbárie, então O Galo de Ouro aí, esse livrinho também é um livrinho bem pequenininho, acho que vai ser bem fácil de ler, mas México, gente, é um país gigantesco, cheio de literatura, sobretudo uma literatura indígena bem importante. Então eu convido todo mundo a ler ou Juan Rulfo ou ler outros livros mexicanos e outros livros de outros países que falem espanhol, né? Que, por sinal, eu ia falar latino-americanos, porque a gente só vai não falar dos latino-americanos em dezembro. E olha que eu tô tentando aí começar a abrir, a botar um outro país que não seja da Europa. Vamos ver o que vai acontecer. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam tanto no Valer um Livro quanto no Medo e Barbárie para vocês também acompanharem essas leituras e continuarem esse desafio que vai até dezembro. Tem playlist completa, vai estar aqui na descrição para vocês. Tchau! Beijo!